estamos a sentir muito bem-vindos aqui. Faz 10 anos que nos estreamos no Brasil, justamente aqui no Sesc Pompeia. Uma das noites foi lá fora, depois na segunda noite a chuva obrigou-nos a vir aqui para a choperia. Pois acautelaram-se logo e puseram-nos na choperia, não fosse chover. E está a ser um prazer enorme voltar à vossa cidade e encontrar-vos aqui também para partilharmos algumas das nossas canções convosco. A próxima canção é uma canção do nosso último álbum de originais, que não está presente no único disco que a gente conseguiu lançar no Brasil. Nós editamos há pouco tempo uma coletânea de canções nossas chamada Catalogue Raisonné, e que tem canções dos nossos primeiros 4 discos de originais. Entretanto, continuamos a trabalhar e fizemos mais um disco chamado Cintura, que fala muito de mulheres, umas mais bombásticas que outras, mas é assim um disco muito concentrado no universo feminino. No entanto, quem escreveu para o disco foram quase todos homens. São muito curiosos da gente, não é? Com exceção de uma canção maravilhosa, que faz parte do Cintura e a letra foi escrita por uma poetisa portuguesa incrível também, uma senhora chamada Regina Guimarães, que escreveu uma letra chamada Pequena Morte, que é a expressão que os franceses, que são assim uns românticos, meio trágicos também, resolveram utilizar para chamar outra coisa que tem um nome médico e técnico mais desagradável, que é o orgasmo. Por isso a gente vai fazer como os franceses. E se correr tudo bem, morremos um bocadinho.